Rodrigo, quê? Tô com medo. Não precisa ter medo. Julinha, quê? Acho que também tô com medo. O que tu trouxe pra beber, Rodrigo? Água? Não. Bem melhor. Guaraná. Guaraná? É. Melhor só pra quem gosta de refri quente. Deixa de frescura, Juninho. Tu bebe refri de uva. Ah, mas eu bebo gelado. Podia pintar a língua. O quê? Pesadelo? Já é o quê? Quarta ou quinta? Quarta ou quinta da semana. Preparei tudo. Botei a comida na mochila, peguei o gibi pra gente ler. Agora só falta pegar uma coisa pra beber e já estamos prontos. Ok? Eu já volto. Não sei por que meus pais te deram essa raquete. Eu fiz aniversário. Eu sei, rapado. Teu pai disse que era pra me proteger. Bem que minha mãe disse que meu pai tava ficando louco mesmo. Rodrigo. Quê? Tô com medo. Não precisa ter medo. Eu te protejo. Biscoito. E pra beber? Guaraná? Não, água. Guaraná fica muito quente. Bom sinal.
Foi o Rocketman que inventou. Hã? Tu tinha me perguntado quem inventou matar mosquito com choque. Foi o Rocketman. Que Rocketman, Julinha? Não, o super-herói que eu inventei agora. Tu inventou um super-herói chamado Rocketman, que tem o poder de matar mosquitos. Ah, mas não é só isso. O braço dele também muda de tamanho. Me dá isso aqui, Rocketman. Não tá mais com medo, né? Ainda tá muito longe? Não sei. Tu lembra? Lembra dele? Não. Mas eu tenho uma foto dele. Deixa eu ver. Tá aqui dentro da mochila. Eu guardei dentro de um gibi. Esse aqui? É. A gente tem que achar esse lugar. De noite é quieto, né? É. Garoto, será que é aqui? Não faço a menor ideia. Pelo menos lembro o caminho de volta. Valeu, cara. De nada. Vocês não são daqui, né? Tu nunca viu ele? Não lembra de nada? Não. O que tu vai dizer quando encontrar ele? Que eu sinto saudade. A gente tá atrasado pra aula. O que vocês acham de ficar lá em casa? Eu peço pros meus pais deixarem vocês em casa. Eles não vão se incomodar? Imagina! Assim que meu marido chegar, ele leva eles. É, eu sei como é que é. Tá tudo bem. Um abraço. Tchau. Tudo resolvido. Obrigado por tudo, dona Marisa. Dona nada. Tia Marisa, tá? Tia. Dona é feio mesmo. É feio, né? Nossos pais ficaram muito bravos que a gente veio brincar tão longe. Não, não, não ficaram bravos. Eles ficaram preocupados com você, só isso. Ó, acho que meu marido chegou. Oi, amor. Oi, mamãe. Tudo bom? Então, esses são o Julinho e o Rodrigo. Ah, os aventureiros, né? E aí, tudo certo agora? Eu sou o João. Eu sei. Sabe? A tia Marisa já tinha nos dito. Ah. Tia Marisa. Tia. Deixa eu fazer mais um pouquinho de suco pra vocês, tá? Tia Marisa. Oi. Onde é que fica o banheiro? Vem aqui que eu te mostro. Aqui em casa é cheio de mosquito. Eu sempre peço para os meninos passarem repelente. Aqui, ó.
que houve? O que aconteceu? Um mosquito me mordeu. Sabe que com a tua idade não pode sentado no banco da frente, né? A Marisa disse que os meninos gostaram muito de conhecer vocês. O Fernando e o Thiago também sentam na frente? O pai tem que fazer a parte boa, né? Só não vai contar pra Marisa que ela me mata. Tem nada pra me dizer? Tem. Obrigado por nos trazer de volta. É verdade. Obrigado. Gostei de ver, vocês foram muito bem educados, hein? Ó, dá um abraço. Um abraço no tio. Ei, abraço de grupo. Oi. Oi, cara. Ó, tô atrasado pro trabalho. Cuidado com essa coisa de andar no mato, vocês, hein? Tchau. Gurizada, foi um prazer. Apareçam para nos visitar com os pais de vocês. Tchau. Onde vocês estavam, meu filho? Na casa dele.